Olá, pessoas! Quanto tempo, hein? Essa época de não, final de ano assim ficou meio complicado eu gravar os vídeos mais regularmente. Então eu vou fazer esse videozinho um pouquinho diferente do normal, só atualizando com as coisas que eu fiz nessa época. E vamos começar pela farm lá do fundo, como vocês podem ver. Eu fiz ela bem simplesinha, que são os observers de cada lado, para pegar quando o bambu cresce. E quebrar o bambu, ele cai na água e sobe nesse elevador de itens aqui, vai lá para cima, cai nesses baús para ficar armazenados e para serem usados nas fornalhas, né, como combustível. O que sobrar vai encher lá em cima e começar a encher esses outros baús aqui, a gente poder pegar e usar para outras coisas. E também eu fiz em live, várias lives. A gente terminou de construir a fábrica. Vou mostrar aqui do lado de fora. Eu achei que ficou bem bacana. Foi mais ou menos o que a gente tinha planejado, eu e a Alpha, no mundo criativo. Só que com essa parte de cá foi feito na hora, porque eu não tinha ideia nenhuma do que fazer. E eu gostei, eu coloquei uns detalhezinhos, como se fossem uns encanamentos passando. Aqui umas entradas de ar. Ou saída de ar, não sei. E é claro, né? Esse guindaste levando coisa lá para cima. Eu consegui essa. Ah, a Alpha colocou já. Ela já colocou carpete aqui, porque os Iron Golem estavam spawnando aqui em cima. Vocês podem ver que tudo que tá aqui para cima tem que estar com spawn proof para não dar problema, né? E se você perdeu as lives, e se inscreve aqui no, na Twitch, né? Se inscreve, dá o follow lá para você receber a notificação quando eu for fazer. Geralmente eu aviso no Discord do servidor e no Instagram também, né? Achei bem bacana fazer a live, interagir com o pessoal e etc. E aqui na frente também eu fiz esse meio que esse deck. Esse aqui não é pra estar aqui assim. Eu fiz essa muretinha. Segurando aqui. E aqui tem itens que qualquer pessoa no servidor pode vir e pegar. A gente tá doando, porque a gente tem farm e não falta. Falando em farm, depois eu já vou mostrar para vocês como é que tá a farm de lã lá no distrito. E também como é que tá o distrito, que a gente já fez várias outras coisas. Aqui você tem mais itens. Gente! Eu não sei se é meu pacote de textura, mas ó, parece uma nota musical. Enfim. Aqui você tem mais itens e tem os itens da própria farm de ferro, né? Que vem aqui pelo aquele cano e cai nesses baús. E aqui é um painelzinho que a gente colocou para as pessoas fazerem doação pra gente. Sim, é doação, mas a gente também pede doação de volta, né? Porque não é fácil também, né? Então, se você quiser vir aqui pegar alguma coisa, pode pegar. Mas se quiser doar pra gente, também pode doar. Pode, viu, gente? E aqui são os itens que a gente tá precisando. No caso, é quartzo e bloco de quartzo pra construção. Redstone, porque o servidor vai reiniciar em 5 minutos, por isso que a gente precisa de redstone. Redstone, porque a gente sempre precisa de redstone. E aqui, mais umas outras coisas que eu acredito que a Alpha esteja precisando. Aqui, é uma coisa que eu recomendo. Eita, a Famiga vindo me atacar. Sai, sai, sai. Olha, família, papai, mamãe, avô. Ai, por que que tem um XP perdido lá no fundo? Também era pra ter uma árvore aqui, ué. Como é que eu tava? Onde é que eu tava mesmo? Ah, é. Aqui é uma coisa que eu recomendo para todo mundo. O que acontece? Aqui a gente tem uma fileira de hoppers que vão aqui para dentro da fábrica e vão para esses baús. Por quê? Você aqui. Tá, o claim da Alpha Coda, que ela deu claim na fábrica, para ninguém zoar nem nada do tipo, para poder funcionar a farm de ferro também, né? Mas o claim tá aqui. Então, qualquer pessoa pode colocar itens nesse baú, que ele vai ser levado para esse baú aqui de dentro, que a gente tem claim e as outras pessoas não. Que é uma maneira que eu encontrei, eu achei bem genial, modéstia à parte. Pra fazer meio que uma caixa de correio, porque as pessoas conseguem pôr os itens e não conseguem pegar.
que é muito, eu recomendo a vocês fazerem também nas suas casas, pegar assim bem na divisa do claim, coloca um hopper assim, e aí você vem, por exemplo, põe um claim aqui assim. E pronto. Porque esse baú que vai ficar os seus itens está dentro do claim, então ninguém vai conseguir abrir. E esse aqui que tá fora, as pessoas podem vir e jogar itens muito importantes para você. E aí você vai vir e vai pegar. E eu realmente recomendo as pessoas fazerem isso, porque direto já aconteceu de eu pegar item de alguém porque a pessoa morreu ou coisa do tipo. E aí fica aquela coisa, né? Ah, como é que devolve para a pessoa porque a pessoa não tá mais online ou etc. Seria uma boa maneira de colocar caixas de correio e entregar presentes ou devolver coisas para as pessoas. Agora eu vou lá para o Distrito Industrial mostrar para vocês como é que tá o lugar. E como vocês podem ver, a gente fez essa casinha aqui em volta porque a gente passou. Opa, a gente jogou a espada fora. Porque a gente transferiu alguns villagers lá para fazer uma farm. E eu já fiz todo esse túnel aqui. Pra cá fica o portal do End, onde eu achei meu primeiro Ancient Debris. Acho que foi no último episódio, vocês já viram. Aqui eu já coloquei. Não, do lado de cá. Eu já coloquei Soul Soil. Pra quando eu tiver Soul Speed na bota, né? Você poder sair correndo que nem um maníaco. E aqui é o nosso tal distrito. Lá eu já carpinei, né, um pouco. Pra pegar terracota. Ali é o começo da farm de mel, que a Alpha tá bridando as abelhas. Pra cá estão os villagers que a gente bridou. E aqui tá a farm de lã, como vocês podem ver. Eu fiz ela com essas estruturas aqui suspensas, né, com as lâmpadas, etc. Aqui dentro tá o descarregador do minecart. Eu separei por cor, né, obviamente. E aqui em cima eu fiz esse truque, ó, de você colocar a linha para você colocar o tapete, o carpete, né, aqui em cima e ficar só esse bloquinho fininho. Porque eu não queria que ficasse um bloco grosso, né? Eu queria que ficasse assim fininho, como se fosse um toldo. Aqui do lado também eu fiz sistema de distribuição das tesouras, que é só esse minecart mesmo com baú, que vai passando fazendo zigue-zague. Um desse é mais que o suficiente para abastecer tudo, porque essa farm não é tão grande. E eu fiz também essa farm de flor aqui do lado. Que ela funciona basicamente assim, ela fica com água naturalmente para não spawnar mob. Quando você ativa ela, ela recolhe, planta e tira. Fica ciclando, né, obviamente. E é claro, né? E coleta. Ela funciona assim, ó. Ela é uma linha de hoppers, de funis assim, e um item que fica ciclando. Aqui você puxa um sinal. Quando o item passar por aqui, ele vai dar um pulso. Que seria de uma, a força seria só um, porque tem só um item. Mas a gente coloca esse repetidor para potencializar para 15 e divide. Um vem para cá e vai passar nos ejetores que estão com a farinha de osso para crescer lá em cima. E a outra, ela vem para cá, para esse pulso extender. Isso aqui vai estender o pulso por alguns segundos, que é o que vai manter a água lá retraída. Depois ela corta, a água escorre e o pulso estende de novo e vai seguindo. E aqui é o sistema de distribuição das farinhas de osso. Esse minecart vai passar, jogar no funil. Esse funil joga para esse liberador, que quando o pulso aqui ativar, ele vai ativar tanto o liberador quanto esse ejetor. Então o item que tiver aqui embaixo vai para cima e o item que tiver aqui vai lá para grama. Tem outras maneiras de fazer essa farm, mas mais forte, né? Ela render mais e ela ser mais compacta. Mas eu prefiro deixar ela assim, porque larga menos o server, né? Usar a outra que usa pistão, ela gasta muito. Ela larga muito o server.
todas essas sementes que sobrarem, a gente põe aqui, ó. Ela já vai cair em uma composteira e vir aqui como farinha de osso de volta, né? A gente recupera um pouco dessas farinhas aqui, né? Agora eu tô sendo convocado lá pro Nether, pra poder ir lá pro portal do End, porque eu já fui convocado aí lá pra matar o dragão. Pela própria Alpha Coda. Então aqui o Miguel já vai spawnar o dragão. Você quer me dar um balde? De novo, a gente não trouxe nenhuma... Tira as águas, gás, não, pô. Não trouxe nenhuma garrafa pra pegar. Tinha tomado. Contar, viu? Nice. Todo mundo sabe jogar com água no End. Vai lá no mano. Eu também tô sem sweeping head, mas eu percebi que se você negar no rabo, você acerta. Quase, hein? Dragão parte 3 aqui? Mais uma vez. Ai, ai, ai. Tirou o alvo. Tá difícil. Tá difícil aqui se tirar o alvo. Ah, acertei. Aê, foi. Oh. Nossa, eu tô acertando daqui, ó. Só vem na Bedrock. Aqui você não vai acertar mesmo, você tem que vir mais pra frente. Mas eu fui mais pra frente, não acertei nada. Aê, terceiro dragão já foi. Agora só falta mais. Não sei quantos. Vou pegar o quê? Coisa. Não sei. O que vai rolar? Ué. Nem cai mais XP desse dragão. Não, é porque tem a PL no server que junta e fica uma entidade só. Ah! Estragou minha piada, obrigada. Não, então, agora eu peguei e deu 19 níveis, mas eu acho que o primeiro dá mais, sim. Cair no portal. Aí ele tacou veneno bem em cima do pilarzinho, ficou mó bonito. Comeu? Tá, eu entrei em um que já deu em cima de uma. Plataforma. Meio do nada. Isso aqui é bom, porque não tem. Não precisa. Pra fazer a farm, não vai precisar aguar muita coisa, não, ó. Sim, mas o ideal é que tenha dois. Próximo do outro, né? Porque senão você chega como aí? Depois de procurar bastante aqui ao redor, eu encontrei um portal pra lá. Se você seguir essas tochas aqui, ó. Não tem muito erro, né? Aqui ela vai pra lá. Depois ela vem pra cá. Mas é meio que nessa diagonal aqui. Se o mundo carregar. E aí, aqui tá o outro portal. Que se você entrar por ele... Você sai nesse outro aqui. Então, é esse portal e aquele portal ali. Então dá pra gente fazer a farm naquele outro. Você entra por esse daqui. Já sai na plaquinha que a gente pode depois mudar pra farm de Wither. E você vem voando. Tranquilo. Ah, e eu esqueci de falar que foi por isso que a gente matou o dragão, né? Pra poder pegar vários portais assim, um perto do outro. E fazer a farm de Wither, que o Miguel tanto quer. Ah, e aconteceu também raids, na live da Alpha, obviamente. Ah, tá ali, ó. Tá ali, ó. Só olhando. Só olhando. Ali. Ali, ali, ali. Ali, ali, ali. Esse aqui é Evoker. Sem brincadeira. Eu amo muito a farm de raid. Não sei.
tô com o Kid Inventory ainda. É assim, né? Tipo, pra tirar, né? Saiu ainda. Por quê? Eu tiro o teu OP. Nossa, gente. Todo mundo ganhou Hero of the Village. Todo mundo. Se você não tava nesse rolê, você perdeu o maior rolê do server. Minas? É, mina. Mina mesmo, não Minas. Aqui que a gente construiu na live da Alpha, depois, durante e antes da raid. Tem esse sistema bacaninha aqui, ó. Que você clica aqui. E aí você desce. Chega aqui embaixo, ele solta. Vem aqui pra baixo, quebra nesse cacto, cai aqui e já vem pra cá. Pra você poder subir. Tudo automaticamente. A gente precisa fazer isso aqui lá no Nether também. Aqui a gente construiu... Nessa live, a mina comunitária, para você vir e usar ela, como vocês podem ver aqui. Alguém já usou. Eu tinha construído esse túnel, mas alguém já saiu minando por aqui. E mais aqui para... Mais para aqui, não. Aqui eu fiz também essa fornalha, para as pessoas usarem, né? Os materiais foram do Júlio, mas ele tinha feito ela para lá. E tava ocupando espaço aqui desses baús, aí. Então eu mudei ela pra cá e fiz esse sistema que você coloca os minérios aqui, o carvão aqui, ativa, né? Ativa. E aí eles vai distribuir igualmente os minérios e os carvões. E aqui vem os itens, né? Claro, tem uma cama pra você poder dormir. E aqui você vem e... sobe automaticamente. Bem bacana o sistema, bem bonito. Aqui também, né? Ela descarrega. Aqui tem um livrozinho meio que de regras, etc. E eu recomendo a vocês fazerem um desafio com seus amigos aqui na mina. Preciso de uma placa. Uma placa. Levou tanto tempo pra mim pegar uma placa. Na verdade, eu fui atrás dos materiais. Ficou de noite. Tudo bem. Tudo bem. Tem a crafting table aqui. Pronto, coloquei as regras aqui. O jogo é o desafio da mina. Você joga com dois ou mais jogadores, né? Com você e mais um amiguinho ou outros amiguinhos. Como funciona? Você define um tempo, 30 minutos, 1 hora, 2 horas, 26 horas, sei lá, você que escolhe. E aí, quem pegar mais minérios nesse tempo ganha. A pontuação é 10 para o diamante, 3 para ouro, 1 para ferro, porque ferro não é tão essas coisas. Redstone 1, porque ela gera bastante. Carvão 1, esmeralda 20. E eu acredito, eu esqueci também, mas tem lápis lazuli. Que também vai valer um ponto, porque se você tiver fortune, se tiver fortuna na picareta, ela quebra bastante. E eu acredito que eu esteja esquecendo mais algum. Etc. Igual a 1. Dá pra fazer esse jogo também lá no Nether. Só que daí com os outros minérios do Nether, obviamente, né? Eu e a Alpha, a gente fez um jogo desse lá no Reino da Sand Farm pra pegar Netherite e Quartzo. E a gente pegou bastante Quartzo nessa brincadeira. Uma hora de minada, assim, com eficiência 5, você mina bastante coisa. Mas fica aí a dica pra quem quiser, no server ou nos outros, onde quiser também, né? Mas... recomendo, venha aqui. Poxa, seria legal se tivesse um leaderboard aqui. Ah, podemos fazer aqui. O Hall da Fama. Que quem fizer o desafio pode vir aqui e colocar a placa com seu nome, o tempo que você usou, né? 30 minutos, 1 hora, etc. E a sua pontuação. E aí você marca aqui a sua melhor minada, né? E eu acredito que esse vídeo vai ficando por aqui. Com certeza tem muita coisa que eu esqueci de pôr nesse vídeo, porque foi acontecendo bastante coisa nessa época. Eu espero que vocês tiveram uma boas férias de final de ano, que 2020 seja melhor que 2021... Não, pera, contrário. 2021 seja melhor que 2020. E é isso, gente, até ano que vem. Yeah! Acabou meu foguete.